γαμιά μου. Α, κίκα τρόπι. Α, δεν τρέφει μια ακόμη τίποτα από τα κικαράσια μου. Φάει, νιχάει μου σε μένα. Α, μη σαμάς και μη άσυνο. Μα τι είναι κάποτα, εσπάρ πλέον κατάγει. Como posso aqui falta-me auto sibonota mira? Porta-me não tem vista, pelo meu rei não falta nada. Empresário que vou abrir das corres sabi. Au! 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 Me foi o que passa? Au! Tudo ok? Metindo lo tem e patati via. Po spirt bumbu, da ti shumë kram s'u banja. A të klapa ban? Si. Pero me ler, kumë me ler po sa kiko pasë mi pia sim por mira? Menos mi për mira, mas mi jomi për fulla. Po sa kito pago. Danki! Un empresario ku uo habri, të skohe sabi. Sabe, senhora? É só aqui tá povo estranho. A mim não tá gosta é smart de posta. Digo não, senhora. A senhora só vem mesmo smart. Pero a mim não gostei. Dispensa. Me quer saco pra botar demais com mim, não foi hamper de gente. Passou até aqui, me senti e rolou. Para. Como posso aqui que eu falei comigo? Bueno, pues, ah. Me tiene problema con vista, pero mira, niche sí, no falta nada. Un empresario que vuelve a abrir, das cosas sabí. Fundación Provista te informa. Persona con discapacidad visual en mercado laboral. El departamento de labor está un departamento que va a estar como un proyecto para ayudar a bajar el desempleo de empleado nan con una discapacidad visual entre 18 y 60 años. Meta de proyecto aquí está para brindar la posibilidad para alrededor de 25 clientes con una discapacidad visual arriba con sol para llegar a un trabajo o para mantener el trabajo que no está ejerciendo. Mi nombre es Ariansley Dorotea. Actualmente, ahora que me está atendiendo el curso que está by offer de auto of mi homicidio del curso que está arriba wheel. Ok, desvidas visual como tem é geluk é tão nomba via manichtasmas. Então, dia me tava da chiquito, me vou no a desenvolver bom. Então, esse aí da buta como tem mira turcos chiquito. Então, e brilha da funge como um workout class como é por mira turcos grande e normal. Dia me tava da chiquito, a me tava da para escola, ou me tava da para escola especial. Então, na escola especial me quer assim eletro. Eletro, me não pode ser eletro, só me tem problema com vista que sei, né? Então, mãe, me obrigatoriamente tenho que ir para carpinteiro. Mas tu é carpinteiro, mas cabe me LTS, mas vai ser feio, despeito é feio, mas começa a trabalhar. Agora, mas começa a trabalhar como carpinteiro. Pero despeito de trabalho mesmo, mas começa a switch, vai como magazine barreira. Então, e não me traz diferente companhia, como supervisor de magazine barreira, com guia de fundação para vista, que é melhor isso, me work, não, que tu é sei, não, não, tá for growth, não. Tava da tinta e fez loop com me por assim, uso de jeito e fez loop com um televisão que vou pôr com o book e põe jeito, essa letra não com grande que vou te mister. Então, depois de esse aí com me, a começar a trazer uma casa em barreira, me tava da supervisor diferente, diferente, na diferente companhia. Então, na última, me tava da no hospital. Então, o trabalho acaba em ano, com me não por assim mais, então eu me decidi com me da seguir com me mesmo, não eu. Pero, apesar de problema com me tem com me vista, toh me anya stoyne di mi maior nan anto tambe di fundación provista toh pa push me o mi posigi hon mi trabajo hon normal kior mi di misteri algo mi pa batin nan porta anto mi to ori vida si mi ta Marie Cruz Elena Gonet mi ta tra na MCB Punda Branch bon a mi tin problema ku mi cornea por di chiquito. Anto ya mi ting mi wo links mi ta mira 20% con él. Moya manera de vista siempre no ku
bom vista, mestre cos bom, sem trabalho, não tem coisa, não? Então, para botar na casa com desabilidade, para botar frustra, porta botar para o salão mais atrás. Então, já, fora de chiquito, nossa lanta está atrás, minha mama sempre está atrás, vende piscar em cabeça, depois fruta de um auto, nós nunca senta quieto. Então, já, mas solicitar na banco e me tem também há 17 anos de dezembro aqui, trabalhando na MCB. Oh, meu nome é Daniel Priest, eu tenho 32 anos de idade. Sinto com ela, assim, com yeah, limitação de vista. Então, eu miro o pelo. Então, eu miro tudo coisa normal, sim, mas somente eu miro o pelo. Bom, atualmente, eu tenho coisa por vista. Então, com o passapalo, tanto conversa comigo, eu tenho comida. Mita tene cada 3 luna na tinha function provista um happy hour mita tene happy hour time des mita preparado cos que comida happy es que cosa aí atualmente mita estudiando pa ser stand up cook el curso está 2 años des actual mita ya provisa cabano so que puede botar que pone bastante lante com o povo que é desorável, mas profite do que você gosta. Além de Esaki, o departamento tem também para informar e também conscientizar a geração nova em quanto à vida laboral e baixa o desemprego ou de pessoas com uma disabilidade visual por meio de conscientização e sustento. Para alcançar a meta aqui, o departamento está disponível de um job hunter e um job coach. O job hunter é o trabalho de maneira palavra de visa hunter. Este é um tesouro de conjunto com o cliente para buscar trabalho para o cliente aqui. Então, tem o buscamento de trabalho e botar em diferentes coisas. Por exemplo, você vai e encontra o dono de trabalho se você está interessado em falar para uma pessoa com problema com vista no trabalho. Laga nosta sincero e gente nan que sa promê que nan ta baiti na trabalho. Então essa é parte de busca trabalho em den tur área, busca tur sector, depende que a persona gusta si tamen, nos tem persona nan kuta trana banco, nos tem persona nan kuta den área culinario, des den tur área. Pero am buscando especificamente que kuta te cosco que persona mes gusta e den conjunto cultura lo cual kutin afo. Não está fazendo busca para a pessoa aqui. É parte de job coach, está coach duas bandas. Está coach um, é cliente, maneira uma visa worry, tem tudo o qual não é necessário. É para upgrade seu mês como pessoa, tem área de trabalho. Tem vel que está a fazer coisas que é assim, curso não para por crescer, tem dia. Se é por estar com, é por trazer uma carta de solicitude, como é para usar o computer. Estou ensinando também de parte de coaching. Então, também nosso coach é dono de trabalho e é empregado, de maneira que eu menciono agora, como não pode andar em relação com a pessoa em situação que está no momento. Me por visto que o MCB é uma boa experiência com gente que tem disabilidade. Não sei se gente que tem disabilidade visual trabalhando com nós, mas nós também temos gente que tem disabilidade com um problema com ouvido. E nós temos gente que trabalhando de nossa companhia para mais de 25 anos acaba e assim avançar em trabalho no banco. Então, se tem duas partes, nós temos oportunidade na NAM e NAM também tem um interesse e sempre nós estamos ajudando para a empresa. Então, nós temos a mesma oportunidade com qualquer gente que não tem uma disabilidade tem de nossa companhia. É para mim que conosco, como Fundação Provista da UACTA, é a pessoa que tem 30% a menos de sua vista. Esse é o critério para a pessoa ser um cliente de Fundação Provista. E tem a parte laboral, que o turno está fácil para a pessoa que poderia entrar na área laboral, nós está dando a pessoa guia. Tem a parte de que o turno é coisa que tem na área de trabalho, lei que tem, pensar que o turno é seu dever na trabalho, que o turno é de dono de trabalho também. Kiko é por hasi hijo e não por hasi na trabalho. Também nós temos um contato estreito com o dono de trabalho
para não pensar que quando é situação de cliente especificamente, pois nós está guia e perdoio não de trabalho e também nós está guia e cliente também e tem e âmbito de trabalho que está tem para saber que tem a situação que está tem ou que com está fazendo e trabalho que tem quase para a companhia específica. Que conselho cliente não de Fundação Provista e donador de trabalho está dando a uma pessoa com disabilidade visual que dentro do mercado laboral? Bom, se é que não também dentro ou que não está dentro de casa, para seguros não está dentro de casa, não é de descurachar para motivo de vergonha ou falga assim, não? Para sombra, vou pôr. Se você quer pôr, então se nós miramos, vamos botar na casa, não tem nada. Também eu vou trazer e com por estar cansado papel. Então, uma vez que eu falei que não também sabe como está sentindo que está o mancamento, a disabilidade, então, não está aceitando mais fácil que eu vou esconder, então, por estar com a larga cosca e quebra, ou por estar assim muito forte, não está rabia cubo, só papel não, então não está compreendendo seguro. A mim também é ruim, não vou que com a visa, ou que com ele não papia, ou tinha que estar acercado ruim, de uma maneira ruim, great. Pero tem também que eu não posso estar lá atrás, não tem um problema com isso, eu não posso estar bom aqui. Então, não é que eu estou bravo, eu puxo para adelante, então eu quero receber um sonho ou um meta, eu vou ser por lugar um dia com Deus poder. Já, não passou que tem problema com isso, e se tem fraco, eu não vou entrar. Então, vou dar a pessoa que tem antiga limitação com isso, então, portanto, está mais melhor com uma pessoa que está 100% mês. Então, eu tenho uma pessoa e uma oportunidade para mostrar o que eu tinha. O que eu vou aconselhar é que o dono de trabalho, no momento que eu tenho uma pessoa que tem uma disabilidade, uma oportunidade para trabalhar em uma empresa, busca informação, seja experto na riba e área de disabilidade, e para assim passar a riba, e consejo que eu não dou para ajustar seu lugar que eu também trabalho, para assim a pessoa ter uma oportunidade para trabalhar e funcionar de uma maneira correto e que te dá a satisfação e o trabalho que você fará, o resultado que você fará. Se você tem interesse para ajudar como sponsor ou voluntário, llama-nos para uma cita na 737-9222 ou visita nosso website ou página de Facebook na www.provista.com. Que catrube! E três biaco me tive a outra que garacha! Ai, me cai muito! A mim está mais que me ácido! Mas tem de cá, bota, esparplou a cadanha! Como portar que falta me auto se bonota mira? Portar me não tem vista, pero me orienta, não falta nada. Empresário que vou abrir das corres sabi. Au! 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 Me falou que passa, hein? Ah! Tudo ok? Metindo o tem e patati via. O espírito bom bom. Tá disso um cramo seu banho. Vou teclar para banho? Sim. Pero menino, como vem passar aqui com a passa minha pia sem por mira? Menos me por mira, mais me homem por fula. Passa aqui de pago. Danke. Empresário que vou abrir das corres sabi. Sabe, senhora? É só aqui tá tudo estranho. A mim não tá gosta de smart de coisa. Digo não, senhora. Assim não sabe mesmo smart. Pero a mim não gostei. Dispensa. Me quer saco pra botar demais comigo, não foi rampa de gente. Passou até aqui, me tá sentindo enrolou. Para. Como posso aqui que eu falei com mina? Bom, não pode. Me tem problema com vista. Pero mina, nem xixi, não falta nada.
Um empresário que vou abrir das corres sabia.